Olá, meu nome é Gil Blanche, eu sou o fundador do Movimento 90 Graus. O Movimento 90 Graus nasceu em 2012, propondo aumentar a quantidade de área verde na cidade de São Paulo. São Paulo tem 2,68 metros quadrados de área verde por habitante. O mínimo recomendado pela Organização Mundial de Saúde é 12,5. Ao mesmo tempo, São Paulo tem muita parede. Por que não cobrir essas paredes com jardins verticais, que é uma técnica consolidada, que foi criada nos anos 80 e que tem enorme potencial de transformar cidades como São Paulo? A gente, em 2012, 2013, fez um mapa que mostrava que São Paulo tinha o potencial de criar 268 mil metros quadrados de jardins verticais na cidade. A cidade abraçou essa causa e, em 2015, nós criamos o Corredor Verde do Minhocão. Em 2017 foi feito o Corredor Verde da 23 de Maio e São Paulo, em menos de 5 anos, criou quase 20 mil metros quadrados de jardins verticais nos espaços públicos da cidade. Veio a pandemia em 2020, agora no começo do ano. Nós começamos a receber uma série de ligações dos produtores dizendo que eles estavam desligando as suas irrigações, muitas vezes jogando plantas no lixo, e nós tivemos a ideia de conectar esses produtores com as pessoas que estavam em casa, levar verde para dentro da casa dessas pessoas. E aí a gente criou um projeto chamado Adote Uma Planta. O Adote Uma Planta foi um sucesso. A gente colocava no Instagram as plantas que os produtores tinham disponível. A gente criou toda uma estrutura logística para retirar essa planta lá do produtor, levar para São Paulo, plantar em vasinhos de barro e entregar para as pessoas plantadas no melhor substrato para que essas pessoas não tivessem problema com essas plantas em casa. E foi, na verdade, muito acima da nossa expectativa. Nós vendemos por volta de 3 mil plantas em 3 meses. A gente garantiu a subsistência de muita gente durante a pandemia. Enquanto as pessoas estavam demitindo, a gente estava contratando para criar todo esse sistema logístico, contratamos jardineiros para plantar esses vasinhos. Nós conseguimos cobrir os custos fixos de 3 produtores ao longo desses 3 meses. Empresas de frete, empresas de substrato, quer dizer, toda uma cadeia produtiva que foi apoiada por esse projeto. Depois dessa experiência, nós decidimos criar um e-commerce de plantas, nasceu agora o Bebotânica. O Bebotânica nasce para dar continuidade a essa nova causa que o Movimento 90 Graus criou, que nasceu dentro do Movimento 90 Graus, mas que dessa vez tem a intenção de levar verde para a casa das pessoas. Então o que a gente faz é conectar numa plataforma online o produtor direto com a pessoa. Então você entra lá, compra e a gente entrega na sua casa em até 7 dias, plantado num vasinho de barro lindo, com um substrato que garante a nutrição vegetal, né, dessa planta. E também garante umidade para essa planta, que é um substrato tecnológico, que é muito melhor do que o que se vê por aí. Então, assim nasceu o Movimento 90 Graus. O Movimento 90 Graus entregou alguns projetos para São Paulo e agora a gente está com o Bebotânica. Entrem lá, dêem uma olhada, é bebotânica.com e peçam as suas plantas. Quanto mais planta você compra, mais barato fica e a gente apoia os produtores e deixa as casas de São Paulo mais verde. O importante é que São Paulo tenha mais verde, sendo na sua casa, sendo na rua da cidade. Não dá para viver numa cidade tão técnica, tão triste. Precisamos deixar essa cidade um pouquinho mais humana.